Precisando aí, tá baixando o aplicativo do Mega, porque no Mediafire os links não estão funcionando, como vocês sabem aí. Então vocês vão baixar aí o Mega da Play Store, vão estar instalando ele aí. Depois de instalar, vocês saem e vão no link que eu vou estar deixando aí nos comentários ou na descrição. Então depois que vocês clicarem aí no link, vocês vão ser redirecionados aí pro Mega. Vocês vão estar aí abrindo no app do Mega aqui embaixo. Espera a carga aí. E vão estar salvando aqui no dispositivo. Vocês que escolhem no cartão ou na memória interna. Ele vai, já vai estar baixando. Vai começar a baixar. Vocês podem ver aí. Já começou a baixar. Então bora lá pro tutorial de instalação do game. Para estar instalando aí é bem simples, rapaziada. Vocês vão estar aí vindo onde vocês baixou. No caso de vocês vão estar aí na pasta Mega. Mas no meu não tá. O meu tá aqui no download, mas no de vocês vão estar aí na pasta Mega. Deixa eu estar indo aqui. Downloads. O meu tá aqui, vocês vão aí tá dando um extrair aqui. Não tá esperando extrair. Pronto, ele extraiu, ele vai lá pra cima. PC esse aqui, Azul Games, PLS. Então vocês vão tá vindo aqui. Então, calma aí, PLS não. Vocês vão estar aqui copiando. Vocês vão copiar aí o Azul.games. Azul Games. Vão estar vindo aqui em memória interna. Android. E vão estar colando aqui na data. E vão dar um substituir. Eu já vou dar um substituir porque eu já tenho o jogo. Pronto, moveu. E agora é só estar entrando no jogo.
vamos entrar aqui no game pra ver se tá tudo funcionando normalmente. Tá vindo aqui no, nos amistosos mesmo pra ver. Porque é mais rápido. Tá aqui Inglaterra. Tem a Espanha também. Deixa eu tá vendo mesmo. Então tá aí, rapaziada. Deixa o like no vídeo, se inscreva no canal. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Tentar bater a meta de 100 likes nesse vídeo. Meta muito difícil. Mas deixa o like, se inscreva no canal. Comenta o que você achou. Então é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. Fui e até o próximo vídeo. Valeu!